Chegamos na casa dos nossos amigos. Não dá pra ver. Tá tudo escuro aqui. Aí. Calma. Aqui estamos. Olha só, essa casa é muito. Aqui, vamos tomar um chazinho com nossos amigos. Novo amigo e o filho do amigo. O cara é profissional, olha só. Não... Oi. Quero beber, tio. Olha isso daqui. Olha a sardinha. Meu Masterchef Marrocos. Masterchef Marrocos. Tá louco. Olha, coisa linda. Tá. Esse é o Bruno. Ó, mais outra sardinha. Olha. Tá louco. Mais uma noite aqui no Marrocos, muito bem acompanhado nosso novo amigo e o de sempre, né? O bandido grande. Olha só, tagine é uma comida típica aqui, é batata, pimentão, carne de ovelha, cabra, saladinha de tomate, melão para depois e isso daí que vocês podem ver. O pão que a mãe dele fez também. Então vamos comer que eu tô morrendo de fome. Tchau. Mais um dia de hospitalidade muçulmana. Olha só onde que estamos. Já comemos um monte. Já temos amigos também. Mais outros amigos aqui. Ei, o Brasil é muito querido por eles, hein? Temos aqui nosso. Esse aqui é outro aventureiro também. Gosta de acampar. Camping. Morroco. É. Ele tava mostrando os vídeos ali. Incrível os vídeos. E também. Esse bandido grande. Aí vamos então. Ops, vídeo. E olha o que eu ganhei, mais uma lembrancinha. Ó, estamos cheios de lembrança. Um foi da Sérvia, outro de Montenegro, outro de Portugal e agora temos do Marrocos. Ó, que legal. África. Esse é o nosso amigo bandido. Não, bandido não, é gente boa. Ei, Shukran. Olha só, cara. Que massa. Obrigado, Shukran em português. Meu caramba, que massa. Vamos colocar já. Vamos colocar. Segura. E esse bandido, e esse bandido. Agora que engoliu o bandido. O francês é bandido. E ontem nós fomos jantar na casa do, né? Fomos lá, onde vocês viram. E o amigo do café convidou a gente para almoçar. Então ele veio me buscar enquanto o Said está no trabalho. O Said vai sair do trabalho e vai direto para a casa dele, ou bar, não sei. Aí estamos. Mais um dia bem-vindo ao Marrocos. Chegamos, olha onde estamos. Aí. Ei, isso é o verdadeiro cuscuz marroquino. Estamos passando muito bem com a nossa. Ele perguntou: quer comer onde? No café ou aqui? Eu falei: aqui melhor, lá tava com cheiro de cicá. Vamos comer então. E aqui, como em qualquer outro país muçulmano, é um prato para todos e colherzinha e cada um come no mesmo prato. E temos um perro, já ganhou comida, né? Aí. E a tradição aqui é come o cuscuz primeiro e por fim, no final, come a carne. Então,
Mas a gente é guloso, a gente come a carne primeiro. Hoje é dia de Masterchef Marrocos. Nosso cozinheiro Said, ele está preparando a comida típica aqui do Marrocos, que se chama tagine. Então vai batata, cenoura, cebola, pimentão, franguinho e também... esqueci o nome, fugiu o nome. E alho e que mais que vai? Este? E alçafrão. Alçafrão. Então vamos ver ele montar aqui o negócio. Vamos. Vamos mostrar como preparar a tagine marroquí. A maior comida em Marrocos. E outro é cuscuz. É. Mas eu prefiro tagine. Tagine. Estou gravando. Vai pôr sal também? Sim. Depois? Depois. Zanahoria. Mucha zanahoria. Sim. Começaremos com cebola, depois pollo, zanahoria. Zanahoria. Papas. Pimiento. Así, pimiento. Deja. Tomate. Quando terminado, te mostres como comer. Agora, especias. Ah, sim. Yo no sé cómo se llama. Sí. Un poco pimiento. ¿Listo? ¿Pimiento también? No pimiento. No, no sé. ¿Comino? No comino. Un poco. Pimienta negra. Safrán. Sí, más es safrán. Un poco de safrán. Sal. Poco sal. ¿Quieres más? Sí. Tú si quieres más. Ya está. ¿Y por cuánto tiempo? ¿Dos horas en el fuego? Una hora 30 minutos, dos horas. Pero poco... bajo. Ele vai fechar e vai para o fogo por uma hora e meia, duas horas. E agora, hora da melhor parte, né? Aí, ó. Vou mostrar como... Como que se come, como? Como, é com três comer, dedos. Como comer tagine. Está bem. Muito bem. Aí. Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job,
Kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the silly.